Aqui, aqui, ó. Quem quer esse gol aqui? Vai pro dia, vai pro dia. Ok. Manda de aqui, Chico. Usina vai pegar o corpo. Outro correndo, ó. Olha o fogo lá. Do lado do poço, eu tive que sair correndo. Quase que não deu tempo de eu sair também. Meu Deus do céu.